Shalom, queridos e amados filhos, com muita paz, com muita alegria, com muita esperança, nós chegamos até você trazendo a palavra de Deus. E a palavra de Deus hoje fala de decretos de riquezas. Livro de Isaías, capítulo 60, versículo 11, o profeta afirma a palavra de Deus dizendo: tuas portas não se fecharão nem de dia nem de noite, para que sejam trazidas para você as riquezas das nações, e com ela os seus reis. Aqui está falando de um decreto de Deus, onde vai haver uma transferência de riquezas. Em toda a Bíblia nós vemos algumas vezes, ou muitas vezes, transferência de riquezas de nações para o povo de Israel, como aconteceu no Egito. Em uma só noite, foram transferidas as riquezas do Egito para o povo de Deus, levando o Egito à falência completa. Bem, e quando que isso acontece? Tem um tempo. O tempo é quando a porta se abre. Neste mês de Tamuz, é o quarto mês do calendário judaico, onde o 4 fala de uma porta aberta. Essa porta fala de tempo. Quando chega o tempo de Deus, a porta se abre. Jesus disse: eu sou a porta, e quem entrar por ela entrará e achará pastagens. Então, em nome de Jesus, nós podemos entrar nesta porta. Mas também no livro de Mateus, capítulo 18, 18 a 20, está escrito: se dois ou mais concordarem a respeito de alguma coisa nessa terra, também será concordado nos céus. E onde estiverem dois ou mais reunidos em meu nome, ali estarei no meio deles. Para você entender essa palavra, você tem que ir para a tradução no original, que quer dizer o seguinte: quando vocês fizerem um decreto na terra, tenho certeza, primeiro, antes de liberar o decreto, tenho certeza que esse decreto já foi liberado do céu. Então, a voz dos profetas deve falar o que Deus falou. Quando chega a hora de liberar os decretos, Deus usa os seus profetas para dizer: chegou a hora. E todo o decreto que é liberado, ele se manifesta e se materializa na terra. Então, quando que isso acontece? Quando já foi liberado no céu. E aí nós precisamos fazer a leitura dos tempos. Então, esses são os tempos que Deus está fazendo isso, liberando essas riquezas, e nós então vamos usar esse versículo para decretar que nesse mês é o mês que as portas do céu vão se abrir e o Senhor vai liberar estas riquezas das nações para nossas vidas. E reis estarão vindo, trazendo riqueza. Bem, o ano passado o Senhor mandou nós profetizarmos que Deus iria levantar príncipes que viriam a nós trazendo riquezas. E esses príncipes, por sua vez, também teriam outros príncipes que viriam trazendo riqueza para eles. Então, porta sobre porta, príncipes que estão nos abençoando com as suas riquezas serão abençoados com outros príncipes que também abençoarão a eles com as suas riquezas. Desta forma, as portas não se fecham 24 horas por dia. E eu creio que vai acontecer isso em nossas vidas. Por isso, nós vamos orar agora, emitindo o decreto, e você vai concordar, e juntos vamos decretar. Pai, em nome de Jesus, nós oramos em concordância, como diz a palavra do Senhor em Mateus 18, 18 a 20. Se dois ou mais concordar na terra a respeito de alguma coisa, também estará concordando os céus. Onde estiverem dois ou mais reunidos, ali está o Senhor no meio deles. Nós queremos, nesse momento, selar cada um desses decretos que cada pessoa está apresentando e pedindo ao Senhor que venha sobre nós estas riquezas, que as portas, os portais do céu se abram nesse tempo e nós possamos receber as riquezas das nações e também os seus reis. Em nome de Jesus, nós declaramos que assim seja. Amém. Que Deus abençoe você, um ótimo dia, um ótimo final de semana e Shalom.
Fique na paz.